Forte de Glá, Assassin's Odyssey. Fala, amiguinhos! Aqui sou eu, Joe. Antes de começarmos, se você não está inscrito no canal, inscreva-se, dê seu like. Bom, eu vim fazer uma missão aqui, que na verdade ela se passa aqui. E vou tomar esse forte. Onde fica o forte? Cefalônia, vai para a direita, tem um lago com uma ilha no meio. É esse aí. Bom, eu dei uma olhada aqui, não é muito animador, tá? Ó, quem tá aqui. Papai tá aqui, ó. Pai tá on. Tem muito inimigo. Ó. Ó a galera que tem aí. Esse vai ser pancada. Será brabo o negócio aqui. Já perdi o efeito surpresa, né? Então eu vou. Beleza. Bom, uma coisa muito importante, chegando em... O cara tá bem do meu lado. Ó, eu já tinha rastreado aqui onde tá o trem que vai chamar reforço. Então, eu acho que eu vou por esse lado aqui. Tem uma corda ali, pulo ali e beleza. Só na estratégia. Vou tentar ser o mais furtivo possível. Que eu acho que eu já não tô conseguindo, né? Os caras estão trocando ali de... Para aí, filhão, para aí. Putz, o cara vai vir bem onde eu tô. Que ele não vai me ver, né? Espero que não. Opa! Tá brabo o negócio aqui, hein? Tô meio sem saber o que fazer, mano. Esse daqui eu acho que... Foi-se. Nossa, hein? Ah, já que eu tô aqui, vou dar uma limpada aqui, né? Ó, então aqui eu tenho que... Nessa torre aí. Que daqui eu vou pra lá. Alguém me ajuda? Ele ressuscitou? Ah. Bom. Acabou a brincadeira agora, hein? É, o que eu acho mais importante? Evitar que... Os caras chamem reforços, né? Então... Olha, tem um cara que não tá marcado ali. Colocar uma armadilhita. Só marcar o tio aqui. Senão ele pode me atrapalhar. Ó, tem mais um cara aqui que não tava marcado. Essa habilidade de do corpo sumir é muito boa. Olha, tem uns negócios pra pegar lá embaixo depois, né?
Atormenta ele aí, porque eu quero passar pra lá. Já tem baú. Ah, era pra eu queimar, eu acabei pegando. Mas acho que deu certo. Deu. Nossa, onde tá o cara ali? E eu vacilando, dando voltinha. Vai pra lá, vai pra lá. Vem cá, vem. Ah, ele tomou um... uma vitamina. Nossa, que cara muito forte. Você não tem chance. Meu plano foi pelo ralo. Não, era nesse. Errei o camarada. Estão vendo você? Você tá me atrapalhando. Ixi, já fiz mó bagunça aqui. Tem mercenário. Opa, um urso. Ai, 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 ai. O mercenário e o urso brigando lá. O mercenário já era. Yeah!
filhão. Deixa eu terminar. Descansa aí. Ai, beleza. Então. Alguém com a sua força me seria útil. Recrutar é um negócio legal. Por quê? Porque ninguém vai encontrar o corpo depois, entendeu? Aqui eu tenho um álibi, tem um urso. Vão achar que o urso que fez esse estrago aqui. Ah, pra que eu tô pegando um mercenário? Pô, tá aparecendo gente aqui que não tava antes, hein? Ó, eu tenho que pegar esse cara aí porque preciso tirar esta recompensa da minha pessoa. Senão vai ficar complicadinho. Já parei em breve. Quero que vá comigo nessa hora. Recrutando. Tem mais pra lá. Se bem que com a bagunça que eu fiz aqui, não tá fazendo diferença eu recrutar ou não, né? Quero ir primeiro no patrão da recompensa aqui. Porque eu tô com medo de alguém acabar me vendo e chegar mais mercenário pra atrapalhar o meu rolê. Então falou, amigão. Ou não. Vai nadar. Só que aqui... deu boa. Olha, vários tesouritos aqui. Não é bem tesouro, né? Morte ao inimigo! Ia tentar recrutar, mas não rolou. Pode pegar aqui, né? Antes de atear fogo. Tem um cara aqui que tá procurando alguém. Deixa o cachorro aí. Cachorro. Veio. Vai pra lá, vai. Bom, tem um tesourinho. O que eu preciso? Tesouro, eu só peguei um? Falta um. Ah, tem um cara aqui. Beleza, tesouro. Onde estão? Tem um ali. Eu preciso achar os equipamentos aí dos caras. Ali, ó. Oh, beleza, tá de buenas.
Tem um cara ali preocupadinho. Tava o outro? O que que falta? Ah, acho que eu concluí já. Aê, concluído. Só tem mais dois carinhas ali. Foi isso aí, amiguinhos. Coloquei aqui mais dois gameplays pra você dar uma curtida e conhecer melhor o canal. Se ainda não tá inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho pra receber as recomendações. Dá aquele like maroto, like a nós. Aquele abraço.